Olá, rapaziada do Na Festa, está começando agora pelo Amazon Sat, Net Cidade e na palma da sua mão pelo site www.nafesta.com.br no seu celular o programa dessa semana. Um oferecimento da Sapataria Classe e Laguna Beach, vamos curtir o aniversário da cidade de Manaus na Arena da Amazônia no primeiro bloco. No segundo bloco, amigos, feijoada, piscina, alegria e gente jovem. No terceiro bloco, uma circulada pela cidade de Manaus, Flamengo e Botafogo na Arena da Amazônia. Foi de ver a arena e a cidade de Manaus chorar. No último bloco, o melhor do Papo Solto. Não mude de canal e fiquem com a gente. Seu nome? Anne Kelly. Que você achou até agora desse espetáculo aqui na Arena da Amazônia? Pela primeira vez aqui eu adorei, bem diferente, é lindo, tudo lindo, maravilhoso. O que que Manaus oferece para você quando está completando 345 anos? O que que você espera da cidade e de todas as pessoas que comandam o nosso estado? Cidade maravilhosa, só tem o melhor a oferecer para todos nós. Seu nome? Jennifer. Bairro? Cidade Nova. Eu acabei de perguntar para sua amiga o que, que ela espera dessa Manaus que completa 345 anos. O que, que você espera? Eu só espero particularmente que a cidade ela torne cada vez mais linda. Na verdade, ela já é linda, né? Eu espero que os novos governantes olhem mais pela nossa cidade e que nossa cidade seja referência e seja reconhecida no Brasil. Obrigado pela entrevista. Nada. E vamos lá. Parabéns, Manaus. Parabéns, Manaus. O que, que você achou do evento? Tá maravilhoso. Você é aqui de Manaus? Não, sou de Fortaleza. Olha que legal. É a primeira vez que vem curtir Manaus? Não, eu moro aqui. Olha que legal. Seu nome? Rafaela. Valeu, dá um abraço ali. Obrigado, carinho do marido, deixar você dar uma entrevista pra mim. Tchauzão, valeu. Tchau. Menino, você é caprichoso, né? Sou, com certeza, sempre. De qual bairro? Ouro Verde. Oh, legal, tranquilo, aqui pertinho, né? É, bem perto. Tá bonita a arena no seu olhar? Tá, tá maravilhosa, muito linda. Segura? Segura, bem segura. A arena vai azular? Com certeza, com toda certeza, azular muito. Além do Brilhante, tem a Marujada, né? Nossa Marujada querida, linda. E a nossa ritmada do Brilhante, que é maravilhosa. O local que foi escolhido pela prefeitura te surpreendeu? Realmente a arena, no meu olhar até agora, está fantástico. Tudo está funcionando. Sim, sim, muito. Tanto na Itaúba, para as pessoas da Zona Leste, quanto no Sambódromo. Quanto aqui, foi tudo muito bom, foi tudo perfeito, muito legal. Bom. Seu nome? Janice. Bairro? Moro na Zona Leste. Legal. E agora eu quero que você mande uma mensagem para todos os amazonenses que também fazem ano hoje junto com a Manaus. Com certeza. Bem, é muito bom que todo mundo sempre acompanhe a gente. Nossa cultura é muito bonita. Quer dizer, eu não sou daqui, eu sou paraense.
mas eu sou mineiro. Abracei a cultura maravilhosamente, é maravilhosa. O ritmo é maravilhoso, então realmente convido todos os amazonenses a sempre vir, a sempre acompanhar, tanto aqui, tanto em Parintins. A gente precisa que a nossa cultura se fortaleça. Parintinense hoje curtindo o aniversário de Manaus, mas não tem como separar, tem? Não, separar não tem, não tem como diferenciar, né? Porque eu sou de Parintins, a maior festa do boi, e não tem nem comparação, mas eu tô me divertindo. Agora que atualmente morando em Manaus, quatro meses, e eu tô amando, e olha que maravilha, primeira impressão é que fica, que gostoso, né, arena, primeira vez, maravilha, tô muito feliz, e é muito lindo, tudo lindo. E organizada, né? Muito, satisfeita, feliz, e te ver também. Obrigado. Vive na minha ilha, né, muito conhecido, adorado, sempre. Seu nome? Rosiane, conhecida como Ritinha Agora... Silva. Eu tenho uma dúvida, você tá mais pra caprichoso do que pra garantido? Não, eu sou na verdade eu sou caprichoso. Eu tô aqui, ó, com esse abadá aqui do Gaspar Medeiros, é um amigo meu de Parintins, sobrinho do Tony Medeiros, muito amigo meu, ganhei dele. Aí eu vinha com o do Carlinho do Boi, mas eu quis vestir dele, tá mais a caráter, bonita. Mostra as suas unhas do azul. Caprichosa. Quer mandar um abraço pro seu amor lá na Alemanha? Com certeza. Manda em alemão pra ele. Ei, liebe, eine schöne Gruß von uns alles hier in Manaus. Ich liebe dich so sehr. Tschüss. É muito amor, né? Ele tá sentindo saudade? Com certeza. Ele vai poder ver o programa lá. É mesmo? Eu tô na palma da sua mão, 24 horas no ar, no aplicativo. Com certeza. Sounafesta.com. Ei, gente. Olha, eu quero mandar um recado para vocês. Baixem o nosso aplicativo e fique na palma da sua mão 24 horas no ar. Aniversário da cidade de Manaus para o mundo ver. Tá sabendo agora, né? Com certeza. Vamos chegar lá na Alemanha. Seu nome? Lisiane. Gostou da festa? Muito. Adoro. Caprichoso ou garantido? Caprichoso. Tá linda, né? Meu Senhor, ilumina o terreno onde o meu morro vai ficar. Mãe Quentina, batiza que o meu povo já vai cantar. Nosso povo vai se bater. E a gente continua circulando aqui pela Arena da Amazônia. Eu estou com a Juliana, é da Praça 14, o berço do samba, mas essa noite é boi bumbá. É boi bumbá, com certeza. Eu estou aqui principalmente para prestigiar o Boi Garantido, né? Porque além de ser muito fã do Boi Garantido, eu sou dançarina também. É? Sou dançarina do Garantido Show. E o que você está achando da festa que está reunindo todas as tribos? Hoje é a terceira e última noite do Boi Manaus, está muito animada hoje. Então eu estou me divertindo bastante aqui com a minha família e os meus amigos. E pode chegar mais, que a festa vai até 3 horas da manhã hoje, hein? Então, a gente, todas as pessoas que estão aí te assistindo, querem ouvir a sua mensagem pelos 345 anos de Manaus. Então, queria desejar um feliz aniversário para nossa querida Manaus. É 345 anos, então é muita história por aí. É, a gente está aqui comemorando o Boi Manaus, que é o nosso ritmo, né? O ritmo da nosso estado, da nossa cidade. Então venha comemorar com a gente, 345 anos da nossa amada Manaus. Valeu. Você é garantido? Caprichoso. Ah, graças a Deus. Adorei a tua turma, né? Eu também. E a festa, menina? Eu, por enquanto, eu acho que vai pegar muito mais. Isso de madrugada vai pegar forte, né? Com certeza, vai aparecer muita gente ainda aqui. Você saiu de que bairro para curtir a festa? É Amazonino Mendes, lá no Mutirão. Legal, um abraço para a galera do Amazonino Mendes. E tirando uma curiosidade, o que você espera
dessa Manaus que complementa. Olha ali, fazendo um selfie com a gente ali, né? O que é que você espera dessa cidade que completa 345 anos? Muita melhoras, que é principalmente na educação, os adolescentes cada vez mais procurando estudos, coisas melhorias sempre para a cidade. Obrigado pela entrevista. Obrigada também. Muitíssimo. Obrigada. Dá um tchauzinho ali, ó. Tá linda, mas isso tudo por garantido? Não, corre campo. É? Graças a Deus. Ele é azul? Não, é vermelho e branco também. Seu nome? Isabel. E o que você faz no Corre Campo? Eu sou Cunhamporanga do Bumbá Corre Campo. Meu Deus, muito linda, né, Cunhamporanga? Obrigada. Cadê o marido? Não tem. Menina, cuidado, você arranja um namorado daqui a pouco aí. Acho que não. Tô brincando, é brincadeira. O que você achou da festa? Eu achei uma iniciativa muito boa da prefeitura, acho que a população veio, compareceu, foi uma festa muito boa, tá sendo uma festa muito bonita. Nós queremos aproveitar esse momento para o senhor mandar a mensagem do senhor e depois da primeira-dama. Manaus emociona a gente sempre, agora tem datas que são significativas. Esta aqui é demais significativa. São 345 anos de muita história, de muita construção, de muito acúmulo, de muita civilização. É um milagre. No meio da floresta tropical mais rica do mundo, a maior biodiversidade do planeta, surge uma civilização com mais de 2 milhões de habitantes, um povo civilizado, um povo ordeiro, que mostrou isso na Copa e mostra isso para nós todos os dias. Eu tenho muita honra de ser o prefeito que deu essa virada. Manaus hoje recuperou o seu orgulho, o seu amor próprio, recuperou tudo aquilo que lhe haviam tirado. Manaus mostrou que é mais forte que tudo, que é resistente, que seu povo é a coisa mais preciosa, a riqueza mais preciosa que nós temos. Portanto, eu me regozijo com o aniversário da minha cidade, linda como ela é, linda pelos seus cabelos do Rio Negro, linda pelo que ela pode ser por fora, pelo que ela está sendo trabalhada por dentro. E mulher bonita não tem idade, então essa história de não ter idade, mulher jovem é muito bonita, mulher madura é muito bonita, e Manaus é uma jovem, uma mulher madura, não sei, de 345 anos de idade, que eu amo perdidamente. Primeira-dama, a senhora como mãe, com um coração imenso, e agora aniversário de Manaus, como é que a senhora sentiu todo esse clima? Porque a senhora, eu vi a senhora acompanhando em vários locais. É verdade, as nossas equipes estão aqui hoje trabalhando, garantindo o direito de criança e adolescente. Eu vi toda a prefeitura imbuída desse melhor espírito de fazer uma festa civilizada, uma festa bonita, uma festa que é uma festa de resgate mesmo da nossa identidade, do nosso amor próprio, da nossa paixão pela nossa cidade. E aí eu sempre falo de cidadania. Cidadão é aquele que ama a cidade. E a gente faz essa declaração de amor nesses 345 anos, um momento felicíssimo. E a felicidade maior é de poder participar dessa reconquista, né, desse carinho, desse amor enorme por Manaus, de trabalhar para transformar Manaus, a nossa cidade querida, num lugar muito mais justo, muito melhor para todos nós vivermos. Rapaziada, a gente vai encerrando a nossa participação esta noite aqui na Arena da Amazônia, comemoração dos 345 anos da cidade de Manaus, e a gente vai continuar pela cidade à procura de mais agito. Fique mais um pouquinho com as lindas imagens aqui da Arena da Amazônia. Itaipava e a 8 segundos apresentam suas marcas.
e uma variedade de produtos que combinam com a sua festa. Festival do Jeans Laguna Beach. Estilo, sofisticação e conforto para você que merece um novo look. Calça R$59,40. Camisa apenas R$29,70. Laguna Beach, impossível resistir. A Nutri Company na Rua Belo Horizonte é a sua casa de suplemento das marcas nacionais e internacionais. Confiram. Sapataria Classe, 5% de desconto. Terra Brasil, na Zona Leste. A sua balada sertaneja na sexta-feira. Aos sábados, o melhor do bolero. E de terça a domingo, a gastronomia do Amazonas. O Grupo JLV, mais uma vez, sai na frente e disponibiliza para o mercado da construção civil em Manaus o que há de mais moderno em tecnologia de elevadores de obra, tipo cremalheira. Fabricação, locação, venda de peças e assistência técnica com profissionais legalmente habilitados para prestar o melhor atendimento em manutenções preventivas e corretivas. Consulte-nos 92-3639-7877, 92-8113-7041. Grupo JLV, sua maior e mais completa locadora. Eu tenho medo dos segredos, eu tenho medo do teu medo, eu tenho medo do teu beijo, do desejo em mim. Tradição gaúcha, a churrascaria do Dom Pedro I. Todos os dias, buffet, rodízio e o delicioso tambaqui na brasa. E aí, galera do Na Festa, vocês estão pensando que é fácil fazer televisão na cidade de Manaus? Chove copiosamente na linda cidade de Manaus nessa tarde, 25 de outubro. E nós marcamos presença aqui na Feijoada dos Amigos. Tá aberto o agito. Venham com a gente, vamos curtir porque vai bombar. Olha o clima, gente. Saca na chuva, né não, Perrone? Baixo de chuva fica melhor, meus amigos. Renatinha não, dando Renatinha, apoio, a turma do vinho. Só gente bonita, galera jovem. Vamos lá! Desse babado assim, porque muita chuva eu nunca vi. Não, tá ótimo, independente da chuva, a diversão é total, a gente vem aqui que não há chuva pra parar. É a sua primeira vez nessa festa? É a minha primeira vez. Mas... Seu nome? Agatha. E você é? Jéssica. Oi, Jéssica, um prazer, obrigado pelo carinho, você nos mandou o endereço lá, tá linda a festa, olha nós na pista, olha ali, olha minha amiga, olha só. Eu vou molhar todinho. Renatinho, eu tô molhando aí, Perrone. Poxa, desculpa. Mas mesmo debaixo de chuva, a gente tem que fazer a festa, né? É. Então... E a galera vai babar com o nosso evento, não vai? Vai mesmo. E o que você tá comemorando os 345 anos da cidade de Manaus? Então, tem que comemorar com amigos, cerveja do lado e alegria. Um pagodezinho, então, fica ótimo. Obrigado, Jéssica. Obrigado. Agatha. Nossa, tá demais a nossa festa, não tá? Você esperava bagunçada não, desse jeito? Não. E a festa de 345 anos de Manaus? Foi lindo, tudo bonito. Legal. Mensagem pra alguém aí? Ah, um beijo pra todo mundo. Adoro minha Manaus. Isso aí. Seu nome? Jô. Valeu, Jô. Um beijo. Tchau. Tchau. Feijoada dos Amigos pegando fogo. Tudo bem, Pamela? Tudo ótimo, Adão. Acertei o nome? Acertou. Turma do vinho, né? A turma do vinho. Olha, olha quem é que tá aí. Quem é essa feirinha linda? É a Priscila. Priscila! Olá. Como tá a festa? Ótima. Maravilhosa. Foi a nossa última festa do vinho? Sem descrições qualquer. Vai ter bis, né? Não vai ter bis? Com certeza, com certeza. Passa a... pra Bia. Bia, mandou tudo bem aí? Tudo
Tudo ótimo. Tudo ótimo. Vamos pra festa, Bibi. Olha pra lá. Tá maravilhosa a festa. Esperava que agitasse. Com certeza, com certeza. Sempre esperando. Bota o microfone aqui pertinho. Menina, eu tô com a perna doída aqui, olha. Gente, vocês estão rindo? Olha a água aqui. Feijoada dos amigos na chuva. Segura a onda aí. Hélio, tudo bem? Tudo bem. Uma festa bem divertida, né? A galera não tem limite pra alegria. É, bastante divertida, todo mundo brincando e aguardando o pessoal chegar, mais gente aí e tudo mais. Hein? Vai ser a festa, né? Porque ainda tem jogo, tem Zé Aldo. Ainda tem jogo, depois José Aldo. E vamos... Aniversário de Manaus. Aniversário de Manaus e balando até amanhã de manhã. Legal. Tudo bem? Você é o? Príncipe Richard. Príncipe Richard. E a festa tá do jeito que você quer? Tá maravilhosa, cara. A única coisa que tá deixando a desejar é que acabou, ó. Acabou o melhor da festa. Você vê. Mas vou mandar comprar mais. Então pronto, mande, providencie isso. Que é a mesma. Tá bom? Daqui a 90 dias chega. Então pronto, tamo junto. Tá do jeito? Tá do jeito que a gente gosta, né? Cervejinha gelada, música ao vivo. Tranquilo. Tranquilo. A meninada agitando. Agitando. Mulher, calma aí. Mas tem mais homem do que mulher. Não, é rapaziada. Filma todo mundo aí. Vai, Thiago. Só os amigos aí, ó. Thiago, um abraço, Thiago. Um abraço aqui pra galera. Todo mundo tá top aqui. Só os amigos reunidos aqui, ó. Agora o robô vem falar. Vem, robô. Robô. Bom, eu queria agradecer a primeira presença da galera aqui no Balneário e tal. Presença da Academia Biofitness. E nossos amigos da Academia. E hoje aqui o Tio Adão pra fortalecer a presença da festa aqui. Tá amarelo, tio? Ei, tio, tá ficando grande. Você precisa conhecer o Robert. Robert é o rei da festa. Você é o rei da festa. Sou o rei da festa. Ah, mas não tem pra barrar, é o Thiago Rodrigues, que ele é físico turista, só na mente dele, mas ó, tá devagar. Ele tem uma caixa de isopor. Aqui na barriga, ó. Dessa festa que você viu até agora. Rapaz, a festa tá agradável, muita gente bonita, se divertindo, com responsabilidade, entendeu? E que prossiga assim com uma bela festa dentro da noite. Valeu. Dependendo da lei seca. Me dá essa garrafinha aqui. Quero mandar um abraço pra Itaipava, patrocinador oficial do NaFesta.com, nos 345 anos da cidade de Manaus. Se for beber, não dirija. Se dirigir, não beba. Tá bem divertida, não tá? Tá ótima, tá. É a sua primeira vez? É. É a sua primeira também? Sim, com certeza. Vocês são parentes? Não, somos amigas. São bem parecidas. Tem que uma loira tá morena. Com certeza, pra evitar ser concorrência, né? Só amigas. É, elimina, né? Com quem certeza. Gosta de loira é loira, quem gosta de... Com certeza. O que você achou dessa galera? Olha, essa galera aí é muito... Tá show, a festa tá show, um pagode bacana. Daqui a pouco, mais tarde, um pé de serra legal. Você gosta de forró? Gosto, gosto. Daqui, tem como não gostar de forró aqui, né? É verdade. Você gosta de forró? Adoro. Vou dançar com você. Na hora. Tá bom, galera. Vamos dar um tchauzinho ali. Tchau. E aí, rapaziada, a feijoada dos amigos tá pegando fogo, já anoitecendo, e agora vai rolar forró. Segura a onda! Trabalhando demais, assim vou acabar com placa, e descanse mais, e a solução.
Olha, gente, estou começando a reunir a rapaziada que é responsável por este evento. Essa feijoada tem mais de quase dois anos. Então, vou apresentar a galera para vocês, ó. Um a um. Seu nome? Larissa. Como você se sente fazendo parte? Tô adorando, é a primeira vez que eu tô fazendo parte da diretoria, mas eu tô adorando a feijoada. A galera animada, então vai aí até mais tarde. Você é a? Yasmine. Quanto tempo você tá neste grupo agitando? Nessa primeira vez. Gostou? Oi? Gostou muito? Ah, eu adorei, tô me sentindo super importante. Obrigado pelo carinho. Nada. Renatinha, você é veterana, é a Cunhã Poranga. Segundo ano na feijoada dos amigos, antiga sala escura e que vem a terceira com muito sucesso. Novas amizades e muita alegria na próxima feijoada. Você é o? Vitor Favache. E aí, valeu, parceiro, participar desse grupo? Valeu, tá valendo, tem mais, é a segunda feijoada, pode vir, tá? Pode vir, tranquilo. Você é o? Eu sou o Guilherme, segundo ano na feijoada, organizador do evento, junto com o Beto, e tamo aí. Ano que vem tem mais, ou então final do ano. Vamos fazer um? Vamos fazer uma. E você é o? Eu sou o Beto Perrone, um dos organizadores na segunda edição da Feijoada dos Amigos. E é isso aí, feijoada bombando, amizade, música, é só animação. E que venha a terceira edição com todos reunidos e amigos. E vamos de festa e vamos aproveitar a noite, Odão. A Itaipava e a 8 Segundos apresentam suas marcas e uma variedade de produtos que combinam com a sua festa. Festival do Jeans Laguna Beach. Estilo, sofisticação e conforto para você que merece um novo look. Calça R$59,40. Camisa apenas R$29,70. Laguna Beach, impossível resistir. A Nutri Company na Rua Belo Horizonte é a sua casa de suplemento das marcas nacionais e internacionais. Confiram! Terra Brasil, na Zona Leste. A sua balada sertaneja na sexta-feira. Aos sábados, o melhor do bolero. E de terça a domingo, a gastronomia do Amazonas. Masterpan, a sua panificadora no Alvorada 1. Pães, café da manhã e lanche todos os dias. Tradição Gaúcha, a churrascaria do Dom Pedro I. Todos os dias, buffet, rodízio e o delicioso tambaqui na brasa. Eu tenho medo dos segredos, eu tenho medo do teu medo, eu tenho medo do teu beijo, do desejo em minha... As camisas, calças e bermudas da Branca Modas, que fica lá na Avenida B do Alvorada 1. Sapataria Classe, 5% de desconto. Rapaziada do Na Festa, continuamos circulando pela cidade de Manaus. Estamos aqui no Eldorado, o agito. Vocês já perceberam em cima do meu chifre, não, gente, em cima da minha cabeça,
só Flamengo e eu que sou vascaíno, tô sofrendo com esse negócio na minha cabeça. Então vamos curtir com a galera, Flamengo e Botafogo, na Arena da Amazônia, daqui do Eldorado. Segura a onda! Num time é o treinador, né? Eu achava que ele deveria ter trazido o time completo para vir para a Amazônia, a maior torcida do Brasil. Faltou carinho com a gente. Faltou. Também acho, com certeza. Acho que ele trouxe 4 titulares só, entendeu? O restante todo reserva, acho que não caiu bem, não. Foi bom para ele que ele levou 3 pontos sem precisar, né? É. Ele achou que fez sucesso, dançou. É, a torcida lotou a arena para o cara fazer isso, vir com 4 titulares só, acho que complicou. Acho que não precisava isso. Eu sou vascaíno, não sou fanático pro futebol. Eu penso desse jeito também. A torcida do Flamengo no Amazonas merece o seu time completo para que possa fazer a diferença. É a minha mensagem. Com certeza, também acho. Legal. Também e acho. Você, torceu para quem? Bom, na verdade, eu, apesar de ser corintiano, eu torci pro Flamengo porque minha namorada tá lá, tá vindo agora para cá. Inclusive, eu tentei comprar um ingresso para ela. Eu pude participar de todo aquele sacrifício que o pessoal teve lá nas filas lá, meio-dia, sol quente lá. Vi o sofrimento do povo amazonense lá, tentando um ingresso lá, sendo que uma vez ou outra, sabe lá quando vai vir o Flamengo aqui, né? Infelizmente, o técnico teve aquela discussão infeliz lá, e lamentável, olha, mas foi bonita a festa, legal, não a violência, foi bom o jogo, e estou esperando ela aqui, valeu Flamengo, valeu Botafogo, tudo é paz e alegria. Meu amigo é flamenguista, adoro ele. Valeu. Dependendo de tudo. É isso aí, parabéns a vocês, a gente continua por aqui. É flamenguista. Sou flamenguista. Foi terrível. Poxa. Olha, eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço pro patrocinador do Instituto Tio Adão, a Yara, que sempre nos fornece água mensalmente. Água é qualidade de vida. Eu bebo, Yara. Beba. Ah, por que você veio assistir o jogo aqui? Primeiro momento, porque aqui é um lugar bem acompanhável, dá para trazer a família, entendeu? E a gente achou um ambiente muito bom aqui, familiar. Primeira vez que você assiste jogo aqui? Do Flamengo é a primeira vez, sim. Você é flamenguista? Não, sou palmeirense. E vascaíno, né? Não, vascaíno não. Quando o Flamengo joga... Não, só um pouquinho. Você é flamenguista? Ele é flamenguista? Flamenguista. Você é flamenguista? Flamenguista. Você é flamenguista? Flamenguista. Meu Deus do céu, não tem nenhum vascaíno aqui? Bicho, não tem... Tem aqui. Toca aqui, amiga. Até que enfim encontrei uma vascaína. Espera aqui um pouquinho. Seu nome é? Adriana. Obrigado, Adriana. Top. Vocês, ó. Ixi. Não, vocês são legais também. Você é? Eisiette. Você é o? Daniel. Isso aí. Você é o? Diego. E ela é a? Antônio. Ah, vascaína, né? Não. Que azar, cara. Vai ser o jogo? Vai ser 2-1 o jogo. 2-1? 2-1 o jogo na arena. Vou perguntar pra essa turma aqui, seu nome. Meu nome, Arney.
Arney, 2-1, hein? Nós vamos conferir. 2-1. Vamos lá. Agora dois vou entrevistar aqui. Você. Ah, PSC. Menina, o seu time é de onde? Belém, do Pará. Belém do Pará? Com certeza. É uma torcida boa que tem. Com certeza. Prefiro torcer pra minha terra do que torcer por outro time de outro estado. Esse jogo aí lá em Belém não existe nem torcida, só a torcida local lota o estádio. Mangueirão, claro. Por isso que eu tenho orgulho pelo meu time. Seu nome é? Sheila. Você é a? Cibele. Por que, Cibele, que você torce por esse Flamengo? Porque eu amo de paixão, é a maior torcida do mundo. É, tudo a ver. Quanto vai ser o jogo? 2-1 também. Legal. Você é o? Samuel. Samuel, quanto vai ser o jogo? 3-1. 3-1? Isso. Jogo e nada. Vai ser um atrás do outro aí. Rabo do outro? É. A namorada também é? Também. Conheci aqui. Eu vou aí no Botafogo. Menina, você namora com ele só porque ele é flamenguista? Casada. Eterno namorado. É verdade. Não. Ou não é eterno namorado? É eterno namorado. Sim. Mas casou porque ele é flamenguista? Não, já era. Já era. Legal. Seu nome é? Simone. Valeu, Simone. Obrigado. Bom jogo pra você. Obrigada. Acho que você foi o primeiro que eu falei que era flamenguista. Não, tem nem opção, que nem tanto que eu não tô nem com camisa. Coração. Sou flamenguista. É flamenguista. Com certeza. O jogo vai ser 8-0? Não, 2-1. Pra quem? Flamengo 2, Botafogo 1. Legal. Seu nome é? Rodrigo. Valeu, Rodrigo. Com certeza. Seu Flamengo, hein? Até agora. Nossa, não pode perder. Falta só mais 3 gols. Só isso. E vai conseguir. 2-1 tá difícil na arena, né? Porque 2-0 eu vi que vocês estavam nervosos. Ai, pelo amor de Deus, mas vai ganhar. Vai ganhar. Seu nome? Yara. Boa sorte. Obrigada. Você tá torcendo contra? É, pros dois. Vai, Corinthians! Você é corintiano? Não, sou tricolor. Tricolor? Sou carioca. Isso aí. Então é Fluminense? Afirmativo. O Fluminense jogou bem hoje? Lógico, pô. Ganhou só vitória. Fred é o terror. Seu nome? Alessandro. Obrigado, Alessandro. Valeu, obrigado. Senhor. Boa noite aí pra você. Valeu. E esse Flamengo aí? Tá ruim demais, né? É? Não tá brinquedo, não. Não. Veio com o time reserva. Como é que ele quer ganhar aqui? Desaforo, né? Ele podia ter trazido o time completo, né? É um desrespeito com o torcedor, né? Diferente do Corinthians, que independente de qualquer coisa, veio com o time titular, satisfez a torcida dele e tudo mais, né?
rapaziada, infelizmente a nossa participação está chegando ao seu final. Quero agradecer a todos vocês que nos ajudaram a construir o programa dessa semana e também parabenizar a todos os amazonenses e as pessoas que vieram de qualquer parte do Brasil e do mundo que está comemorando, ou melhor, comemoramos nesta semana os 345 anos da cidade de Manaus. A Itaipava e a 8 Segundos apresentam suas marcas e uma variedade de produtos que combinam com a sua festa. Festival do Jeans Laguna Beach. Estilo, sofisticação e conforto para você que merece um novo look. Calça R$59,40. Camisa apenas R$29,70. Laguna Beach, impossível resistir. A Nutri Company na Rua Belo Horizonte é a sua casa de suplemento das marcas nacionais e internacionais. Confiram! Terra Brasil, na Zona Leste. A sua balada sertaneja na sexta-feira. Aos sábados, o melhor do bolero. E de terça a domingo, a gastronomia do Amazonas. Masterpan, a sua panificadora no Alvorada 1. Pães, café da manhã e lanche todos os dias. O Grupo JLV, mais uma vez, sai na frente e disponibiliza para o mercado da construção civil em Manaus o que há de mais moderno em tecnologia de elevadores de obra, tipo cremalheira. Fabricação, locação, venda de peças e assistência técnica com profissionais legalmente habilitados para prestar o melhor atendimento em manutenções preventivas e corretivas. Consulte-nos 92-3639-7877, 92-8113-7041. Grupo JLV, sua maior e mais completa locadora. Tradição gaúcha, a churrascaria do Dom Pedro I. Todos os dias, buffet, rodízio e o delicioso tambaqui na brasa. Sapataria Classe, 5% de desconto. André. Presente. Bianca e Bruna. Presente. Diogo. Felipe. Felipe para a Terra, presente. Traga os seus sonhos para o Marta Falcão. Aqui você tem tudo para realizá-los. No esporte, preparamos para a vida. Cursinho pré-vestibular, oficinas extra classe de música, programa High School. Colégio Marta Falcão. Nós valorizamos o seu potencial. Olá, rapaziada do Na Festa, está começando mais um Papo Solto. O entrevistado de hoje, doutor Simão Pecho. Prazer tê-lo aqui, doutor. Prazer todo nosso, tio Adão. Doutor, tenho que começar da seguinte forma. O senhor que é um amazônida, que nasceu em Belém, que já trabalhou no Amapá, vive no Amazonas, foi para o Rio, foi para Recife. Sonhos, doutor? É isso aí. O amazônida é aquele que nasce no Amazonas, na Amazônia, vive na Amazônia, curte a Amazônia e ama a Amazônia. E os sonhos do senhor ainda? Continua firme e forte, sonhando cada vez mais? Cada vez mais. E amo a minha terra aqui. Eu já sou mais amazonense do que paraense. Doutor, hoje nós queremos bater um papo muito legal, porque o nosso clima é um clima muito diferenciado. E o senhor, como médico, que trabalha na área de alergia e dermatologia, pode nos dar bastante informações. E eu quero começar por uma coisa que poucas as pessoas sabem. O que é tratamento a laser? O que é laser, doutor? Laser é americano, inglês, significa amplificação da luz por emissão estimulada da radiação. Existem dois tipos de laser básicos. O laser que destrói, que tira pelo, que tira lesões de pele. E o laser que constrói a vida. O que eu uso é um laser que constrói a vida, é um soft laser que melhora tanto a parte de alergia, asma, rinite, sinusite crônica, como doenças da pele, cabelo. Entendeu? Unhas, como unha, a minha, que eu vou lá unha, com o senhor, né? Entendeu? E regenera tudo isso aí e não é maléfico, não dói,
é um, um soft laser não dói, os outros têm que dar anestesia para utilizar na pele, esse não dói. Doutor, quando se fala de uma tecnologia dessa, muitas pessoas querem sair do nosso eixo da Amazônia, daqui da nossa capital do Amazonas, e muitas vezes circular pelo eixo Rio, São Paulo, Belo Horizonte, Porto Alegre, Curitiba. Pergunta ao senhor, precisamos de fazer isso? Quer dizer, nós não temos uma estrutura médica para fazer tudo o que faz nessas outras capitais do Brasil? Porque eu vejo isso acontecendo. Temos em muitas áreas médicas, colegas. Eu dei aula há 35 anos na faculdade, formei muitos alunos, foram para fora, tiraram inclusive os primeiros lugares em residências médicas, voltaram para Manaus, estão aí usando e abusando de tratamento que se faz em São Paulo. Ponte safena, cirurgia laser nos olhos. E eu trouxe o soft laser, que estou usando já há 3 anos aqui em Manaus, entendeu? E também em algumas lesões da pele já uso há 10 anos. E 3 anos para trás, para cá, a ação dele é muito melhor. E o preço é a mesma coisa de São Paulo, inclusive mais barato. E não, quer dizer, não há necessidade de não sair. Há. Qual é a doença que o senhor mais, ou alergia dessa parte também de dermatológica, que o senhor mais tem tratado aqui na capital do Amazonas? O que mais acontece com as pessoas no Amazonas? Olha, nós vamos falar de alergia. Alergia nós temos basicamente dois tipos, alergia respiratória e alergia da pele. Entendeu? Existe alergia intestinal, alergia de outras áreas. Alergia respiratória, nós temos asma brônquica, que melhora muito, 3-6 sessões de laser, a pessoa fica muito bom, não precisa ir para pronto-socorro, melhora muito, faz um controle ambiental, uma dieta, e usa poucos remédios, evita corticoide, que dá problema, inclusive em crianças. Crianças recém-nascidas já estão usando laser, não há contraindicação. Já estão usando há 20 anos na Europa, Estados Unidos, na Rússia, em Israel, e eu já estou usando esse tipo de tratamento há 3 anos, não tem contraindicação. Tem mais de 2.000 publicações internacionais. Que outros aspectos o senhor pode nos dizer, porque tem tanta coisa, cicatrizes, por exemplo, na parte de cicatrizes, tem pessoas que têm problemas de cicatriz, o laser cura também, ou seja, melhora o aspecto dessa cicatriz? Depende da cicatriz, tem cicatriz que é mais suave, o soft laser, esse que eu uso, melhora, e quando é grande tem que fazer até cirurgia com ponto interno, aí vai para o cirurgião plástico, e também uso o laser para evitar que retorne essa cicatriz. O laser ele é espetacular nessa ação. Doutor, tem tanta pergunta para o senhor que, às vezes, aqui a minha cabeça fica virando um baralho. Não, sabe o seguinte? Agora eu quero falar um pouco da galera jovem. Existem milhares de jovens. Eu, quando criança também, tinha em algum momento da minha vida. Vamos falar em acne, falando em jovem. Não, acne. Não, seborreia. Seborreia também. Também? Entendeu? Então, acne. Vamos acne, lá. Que são as espinhas no rosto. Falou em jovem. Dá muito, pessoal, a mulher começa a menstruar, o homem começa a ficar na puberdade, ou a mulher trintona, quarentona, o homem também já começa a ter acne, entendeu? Não é só em jovem. Esse acne, a resposta espetacular com tratamento de esfoliação, entendeu? Com esteticista, e mais o laser que o médico aplica, a resposta é espetacular, entendeu? Melhora muito em poucas sessões, 3-6 sessões, em menos de 1 mês a 2 já melhora muito. Volto a falar, porque o jovem, né, pega na mão da namorada, fica transpirando muito. Aí eu tô, galerinha, tô dando apoio para ele. O Johnny tá ali, saiu de uma entrevista no Papo Solto, né? Gravou com a gente, tá ali, rindo do negócio da mão. Da sudorização, é seborréia ou... Não, suor. Suor fica suando nas mãos, nos pés, nas axilas, isso. Até na virilha. Também? Também, entendeu? O soft laser, ele melhora muito. Tem casos graves que até a cirurgia se faz nas axilas. E também a seborreia, que já não é mais a glândula do suor, é a glândula sebácea, essa vai dar acne, e você falou em cabelo ainda agora, da seborreia, que é a caspa. Aí nós temos, como o caboclo diz, a caspa fina, a caspa grossa. É exatamente isso, começa fininho, depois vai engrossando, entendeu? E cuidado que pode fazer confusão com psoríase, com outras doenças descamativas, até com fungo. A pessoa começa a usar um pente de um ou do outro, entendeu? Vai na casa de uma amiga, de uma coisa, já usa, se contamina uma toalha, começa a ter fungo na cabeça. Entendeu? E também pode ter, inclusive, infecções bacterianas, que são as foliculites. E tem umas lesões piores, que é o Kerion Celso, que é a infecção de bactéria com fungo junto na cabeça, dando aquelas feridas com pus. Quer dizer, a coisa é muito complicada. Agora, também, hoje eu só quero
abordar coisa da galera jovem, porque eu penso que essa galerinha agora, como nós estamos agora 24 horas no ar, no app, através do nosso app, e na palma da mão deles 24 horas, vou brincar com as mulheres. Flacidez. A mulher é flácida, ou porque emagreceu muito, ou por qualquer outra situação. Como funciona o laser para as mulheres com flacidez? Vamos falar das estrias, entendeu? Porque a flacidez, a mulher é efeito sanfona, né? Engorda, emagrece, tudinho. Aí você tem que ir para a academia, você tem que fazer sua dieta, procurar um endocrinologista, um dermatologista, aplicar os lasers nos locais. E nas estrias, dependendo da estria, você usa o soft laser, melhora muito. E também eu gostaria de saber sobre, que muito nas crianças, que a parte da asma. Como funciona a aplicação para a asma, outras coisas envolvidas nisso? O laser é aplicado intravascularmente, não dói, é através da pele, é uma reação transcutânea, não dói, indolor, criancinha com 3 meses, 6 meses de idade, mamando no seio da mãe, colocando o laser lá, 20 minutos, meia hora, entendeu? Não dói, a criança melhora das crises de asma. Entendeu? Tanto adulto, também adulto, fica deitado, usando o laser local, ele atua intravascularmente e intracelularmente. Nos vasos, ele afina o sangue, como diz o nosso caboclo. O caboclo, essa nossa ciência antiga. Eu sou caboclo amazonense, paraense, amazonense já. Entendeu? Quer dizer, nós estamos certos. Isso é a filosofia dos índios, dos caboclos, que passou para a ciência e se usa. Entendeu? Como caspa fina, caspa grossa. E também, afinar o sangue. O laser, ele afina o sangue, entendeu? A hemoglobina na hemácia. A hemácia fica mais molezinha, solta mais hemoglobina. A hemoglobina tem oxigênio. Nossa célula precisa de oxigênio. Sem oxigênio, você não respira. Por isso, nós temos que preservar a nossa Amazônia. Eu sou muito ecologista. O nosso ecossistema amazônico tem que ser preservado. Não destrua a nossa Amazônia. Pelo amor de Deus, já estão destruindo muito. Entendeu? Isso aqui é o que o pessoal diz nessa hora. É o pulmão do mundo. E é o nosso pulmão que nós precisamos de oxigênio. Então, o que acontece? Esse oxigênio entra, o laser entra, libera oxigênio intracelularmente. Já está provado, tem muitos, milhares de trabalhos provando isso. Atua, você que está estudando, entendeu? Velho e novo, você vê uma célula, tem uma membrana celular, tem um núcleo e tem o citoplasma. No citoplasma tem os elementos figurados. Nós temos ali a mitocôndria, que é responsável pela respiração celular. Ali já está provado em trabalho científico no mundo todo, que o laser estimula uma enzima chamada superóxido dismutase para liberar oxigênio. E também no ribosoma, te lembra do DNA? Até o ratinho fala em DNA, que é um negócio todo. Então, o DNA, que fica no núcleo, ele passa na célula, para dentro, para o citoplasma, para o RNA, estimula o RNA. No ribosoma, o RNA faz o quê? Ele pega a enzima, pega o ATP, que é adenosina trifosfato, quebra em ADP, adenosina difosfato, solta o fosfato, solta energia e mais, oxigênio. Nós precisamos de oxigênio. Vida. É vida. Beleza. Então, o laser, em vez de você dizer que tem um carro velho, o que você faz? Você tira o carburador, tira o distribuidor, tira o motor, tira o tanque de gasolina, limpa tudo, depois arruma tudo, ele anda. Entendeu? É verdade. Ah, nós não precisamos descascar a gente. Coloca o laser. A luz do laser vai limpando tudo. Eu sou adepto ao laser, eu estou vibrando há mais de 10 anos, e há 3 anos para cá, então, o pessoal já chega, eu já quero usar laser, porque a pessoa já melhora. Melhora as dores, artrite, artrose, eu sei que é velho, tem dor na junta, dor na coluna, entendeu? Dor nos joelhos, aplica o laser. Bom, doutor, olha, adorei a entrevista com o senhor, tomara que as pessoas fiquem atentas com isso, obrigado pelo carinho do senhor, quero agradecer a Laguna Beach, Sapataria Classe, Itaipava 8 Segundos, Churrascaria Terra Brasil, Nutri Company, Masterpan, Palazolo, MS Casa, Marta Falcão, Odonto Amazon, pelo apoio à minha campanha ambiental do Papa Pilhas e Bateria, que eu também faço o meu social, né? Só não jogue as baterias e as pilhas do senhor, pô. Me entrega, tá, doutor? Tá ótimo. E o senhor pode despedir da nossa galerinha aí. Obrigado pelo carinho que foi top de linha a entrevista com o senhor. Muito agradável estar perto do senhor. Vamos lá. Muito obrigado, Tiadão. Amigos, nós temos na Amazônia o que se faz no sul do país. Não adianta gastar dinheiro com avião, porque todos os médicos daqui são capacitados para fazer tratamento. Os hospitais, espero que sejam bem aparelhados no SUS. Os particulares, o médico com muito sacrifício faz convênio de
Eu não vou dizer o nome dos convênios. Todos os convênios da vida aí que pagam mal os médicos. A gente quer, a Conselho Federal de Medicina está brigando para aumentar o valor das consultas. Não querem. O valor dos procedimentos médicos, não querem. Então vamos ver se, pelo menos mudando esse governo aí, se melhora isso aí daí para frente. Isso aí. Muito obrigado e nós encerramos mais um Papo Solto. Até o próximo programa, galera. Valeu, doutor. Valeu.